pro Júlio ajustar alguma coisa pra gente poder fazer um treino diferente. Ele vai falar pra vocês o que a gente fez. Tô num movimento específico de levantamento de peso. Muscle clean e push press. A gente trabalhou em cima desse movimento, corrigindo a técnica e progredindo nas cargas. Séries um pouco mais altas, de 4, 5 movimentos, até chegar na carga máxima, foi 80 quilos, para um movimento onde ele executou 5 repetições. E coube até um bar muscle up, né? Mestre.